Jacó fugiu com medo, mas Deus o seguiu com promessas. Já sentiu que está fugindo, mas não sabe se corre de algo ou em direção a algo maior? O vento da madrugada soprava frio. Os pés de Jacó pisavam em solo estrangeiro, mas o coração estava ainda mais distante. Ele deixava para trás a tenda da mãe, a fúria do irmão, o peso do engano. Mas levava consigo uma promessa e uma pedra marcada pelo céu. Não havia multidões, não havia mapa, só o silêncio e um Deus que falava nos intervalos da dor. A fé não começa quando tudo faz sentido, mas quando tudo dói e você continua andando. Comente: eu continuo andando. Nem toda espera é castigo, às vezes é lapidação. Jacó chegou cansado, mas os anos que viriam trariam outro tipo de cansaço, o da alma, o da espera. Trabalhou 7 anos por um amor e acordou no altar de um engano. Labão sorriu com astúcia e o patriarca da promessa engoliu a humilhação. Quando Deus quer formar um homem, ele o coloca sob peso e silêncio. Escreva: me molda, Senhor. Às vezes Deus fala através dos nomes que a dor nos faz dar. Raquel, Lia. Jacó amou, sofreu, teve filhos, mas com cada nascimento uma ferida se abria e outra se curava. Rúben, Simeão, Levi, Judá. Cada nome um grito, cada filho um espelho. Deus usa até o caos familiar para forjar o caráter eterno. Diga nos comentários: minha casa é dele. O que fazemos no passado muitas vezes retorna como reflexo, não como castigo. Labão o enganou. As ovelhas, as filhas, os salários. Jacó colheu o que semeou, mas ali, entre injustiças e noites sem sono, ele começou a entender o coração de Deus. Deus não desperdiça feridas, ele transforma espinhos em sinais do caminho. Comente: me transforma, Senhor. Mais difícil do que fugir é voltar. Deus disse: volta para a tua terra. Mas entre Jacó e a promessa estava Esaú e seu exército, e o medo e o passado que ainda doía como lâmina não curada. O caminho da obediência é pavimentado por fé e coragem. Escreva: eu volto, mesmo com medo. Mais difícil do que fugir é voltar. Deus disse: volta para a tua terra. Mas entre Jacó e a promessa estava Esaú e seu exército, e o medo e o passado que ainda doía como lâmina não curada. O caminho da obediência é pavimentado por fé e coragem. Escreva: eu volto, mesmo com medo. Você já chegou ao ponto em que nem dá mais para fugir, só lutar? Era noite. Todos haviam passado o rio, menos ele. Jacó ficou sozinho, mas naquela solidão, uma presença desceu. Não era Esaú, não era um ladrão, era o próprio Deus. E ali, no chão úmido, no silêncio rasgado por respiração ofegante, Jacó lutou, não por vitória, mas por identidade, não por fuga, mas por transformação. Há dores que vêm do céu e marcam para sempre. Comente: eu não largo até que me abençoe. Já temeu tanto um reencontro que imaginou a pior cena. Esaú vinha com 400 homens. Jacó se curvou 7 vezes. O coração batia como tambores de guerra, mas quando levantou os olhos, não viu espada, viu lágrimas. Esaú correu e o abraçou. Ali não houve palavras, houve reconciliação, porque antes de mudar Esaú, Deus havia mudado Jacó. A verdadeira paz começa dentro de quem pede perdão antes de receber. Diga nos comentários: Senhor, reconcilia o que está quebrado em mim. Nem toda vitória te isenta da dor. Às vezes, ela vem logo depois do milagre. Raquel gritava em trabalho de parto. Jacó segurava sua mão, mas não pôde segurar sua vida. Ali, entre um suspiro e outro, ela se foi. E nasceu Benjamim, o filho da dor, o filho da esperança. Jacó ergueu um altar, não de pedras, mas de memória. Às vezes Deus planta a eternidade
no útero da dor. Comente: mesmo chorando, eu sigo crendo. Você já sentiu Deus te chamando de volta ao ponto onde tudo começou. Jacó ouviu a voz novamente: levanta-te, sobe a Betel. E ali, onde outrora fora só pedra e sonho, ele agora ergueu um altar. Mas dessa vez, não era o jovem enganador. Era o homem quebrado e curado, o homem que lutou e foi tocado. Em Betel, Deus o chamou de Israel. O propósito de Deus não é te levar para longe, é te levar de volta, transformado. Escreva: me chama de novo, Senhor. Você acredita que Deus pode fazer da sua dor o seu novo nome? Jacó não era mais o mesmo. Agora era Israel, o homem que lutou com Deus, o homem que chorou por amor, que se curvou por perdão, que caminhou mancando, mas caminhou com fé. A história não termina na escada, ela continua na estrada. Deus não te define pelo que você foi, mas pelo nome que Ele mesmo escolheu te dar. Comente: eu aceito o nome que Deus me dá. E venha orar conosco às 18 horas. Sua história está só começando.